sua subscrição. Estão presentes o estão presentes o deputado Eli Tarquino, que é o presidente dessa comissão, o deputado Cássio Soares, o deputado Sá Souza Cruz e Ulisses Gomes, a quem agradecemos a presença à distância também. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei 929/2015, primeiro turno, da nova redação, inciso 3º, artigo 3º da Lei 14.937, 23 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o imposto sobre propriedade de veículos automotores. Autor, deputado André Quintão, a situação é que foi retirada de pauta e a requerimento na última reunião. O relator, deputado Cássio Soares, a quem eu pergunto se tem condições de ler seu parecer. Em condições, senhor presidente. A palavra, deputado Cássio Soares. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 929 de 2015, de autoria do deputado André Quintão, e decorrente do desarquivamento do projeto de lei número 737 de 2011, que, por sua vez, resulta do desarquivamento do projeto de lei número 120 de 2007. A proposição em epígrafe pretende dar nova redação ao inciso 3º do artigo 3º da lei número 14.937, de 23 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o imposto sobre propriedade de veículos automotores, IPVA e da outras providências. O projeto foi distribuído às comissões de Constituição e Justiça, de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Em análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1 que apresentou. A seguir, a Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência examinou a proposição e opinou por sua aprovação na forma do referido substitutivo número 1. Em razão da semelhança, foram anexadas à proposição os projetos de lei número 779 de 2019, de autoria do deputado Cristiano Silveira, e 2852 de 2021, do deputado professor Wendel Mesquita, nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno. Vem agora o projeto a esta comissão, para dela receber parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7º do Regimento Interno. De acordo com o inciso 3º do artigo 3º do referido diploma legal, com redação dada pelo artigo 18 da Lei número 20.824, de 2013, que altera a Lei número 14.937 e da outras providências, a isenção do pagamento desse imposto é concedida a veículo de pessoa com deficiência física, visual, mental severa ou profunda, ou autista, observadas as condições previstas em regulamento. Tendo em vista que a proposição foi inicialmente apresentada em data anterior a essa nova redação, o autor da matéria argumentou à época que tal isenção é concedida apenas à pessoa com deficiência física que tenha o seu veículo adaptado. E, portanto, o projeto visa ampliar esse benefício a todas as pessoas com deficiência, seja sensorial, seja física, seja mental, que devem receber esse benefício, uma vez que a dificuldade de locomoção na cidade é semelhante para todos eles. E o sistema de transporte público ainda é precário no atendimento dessas pessoas. Muito embora a Comissão de Constituição e Justiça tenha observado que a preocupação do autor foi plenamente atendida com a alteração incidente sobre o citado inciso 3º, resolveu, por bem, apresentar o substitutivo número 1, com o fim de acolher requisitos que foram estabelecidos pelo substitutivo apresentado quando da tramitação do projeto de lei número 737 de 2011, do qual, como dissemos, originou a proposição em análise. A mesma comissão concluiu inexistir vedação de ordem constitucional para instauração do processo legislativo por iniciativa parlamentar da proposta sob comento, visto que a Constituição da República atribui competência aos Estados e ao Distrito Federal para instituição do IPVA, conforme se verifica no disposto do artigo 156, inciso 3º daquele diploma. Por seu turno, ao proceder ao exame de mérito do projeto, a Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência
ressaltou o entendimento de que estender o benefício da isenção do pagamento do IPVA aos veículos utilizados por todas as pessoas com deficiência, seja física, mental ou sensorial, não importando se são condutores ou não do veículo, implica tratamento isonômico a todas as pessoas com deficiência, medida que considera meritória. No que se refere ao exame de competência desta comissão, cabe-nos de pronto esclarecer que a ampliação do benefício fiscal em questão foi implementada inicialmente pelo governo federal relativamente à isenção do imposto sobre produtos industrializados, por meio da Lei Federal nº 10.690, de 2003, que alterou a Lei nº 8.989, de 24 de fevereiro de 1995, estendendo o benefício a pessoas portadoras de deficiência física, visual, mental, severa ou profunda, ou autistas. Em nível estadual, objetivando conceder isonomia de tratamento tributário, o regulamento do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestação de serviços de transporte interestadual, intermunicipal e de comunicação, concedeu a isenção na aquisição de veículo automotor novo às mesmas categorias de pessoas, nos termos do item 28 do anexo 1, com redação dada pelo artigo 1º do Decreto nº 46.115, de 27 de dezembro de 2012, com vigência a partir de 1º de janeiro de 2013, nos termos do artigo 2º do mesmo decreto. Cumpre ressaltar que a Lei Complementar nº 101, de 4 de maio de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, em seu artigo 14, determina que a concessão ou ampliação de benefício de natureza tributária, da qual decorra a renúncia de receita, esteja acompanhada da estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício em que se iniciar sua vigência e nos dois exercícios seguintes. Além disso, o proponente deve demonstrar que a renúncia foi considerada na estimativa de receita da lei orçamentária ou que a proposta está acompanhada de medidas de compensação por meio do aumento de receita proveniente da elevação de alíquotas, ampliação da base de cálculo, majoração ou criação de tributo ou contribuição. No caso em questão, sobretudo quando se tem em vista a redação dada pelo substitutivo já mencionado, não há que se falar em ampliação de benefício fiscal como demonstrado anteriormente, o que afasta a necessidade de cumprimento das determinações acima referidas da Lei de Responsabilidade Fiscal. Nesse contexto, observe-se que no artigo 7º, inciso 3º do supramencionado decreto, são estabelecidos limites para o valor do veículo sujeito à isenção de IPVA, seja ele novo ou usado. Além disso, o parágrafo 11º do mesmo artigo determina que, para os efeitos dessa isenção, devem ser utilizados os mesmos conceitos de deficiência física, visual, mental severa ou profunda e de autistas usados para o reconhecimento da isenção do ICMS. No que tange aos projetos anexados, observamos que ambos propõem a inclusão de novos beneficiários da isenção. O projeto de lei número 779, de 2019, pretende acrescentar o portador da síndrome de Down. Já o projeto de lei número 2852, de 2021, visa estender a isenção à pessoa com doenças raras. Com relação a este último, entendemos que a sua pretensão, embora nobre, foge ao escopo do benefício fiscal em exame, o que o inviabiliza. A Secretaria de Estado de Fazenda, primeiramente, esclarece que, conforme o que estabelece o regulamento do ICMS, que também serve de referência para o IPVA, como os portadores da síndrome de Down se enquadram na definição de deficiência mental severa ou profunda, podem ser beneficiados com a isenção do ICMS e do IPVA. Desse modo, a intenção do projeto anexado acima referido já estaria atendida. Além disso, entende que, como nomenclatura utilizada para a concessão dos benefícios fiscais, pessoa com deficiência física, visual, mental severa ou profunda ou autista, é a mesma tanto para o IPVA quanto para o ICMS e até mesmo para o IPI, seria desaconselhada sua alteração, apenas em relação a um único tributo, haja vista a possibilidade de questionamento quanto à subsunção do benefício aos demais tributos mencionados. Desta feita, senhor presidente, nobres colegas, em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 929 de 2015, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 2. Este
É o parecer, senhor presidente, nobres colegas, deputados e deputadas. Em discussão, parecer sobre a mesa, uma proposta de emenda do deputado Zé Reis, que recebeu o número 1. Essa presidência informa que deixe de receber a proposta de emenda número 1, uma vez que está contemplado no parecer do relator. Então, agora nós vamos colocar em votação, então, o parecer. Aqueles deputados que queiram rejeitar o parecer do deputado Cássio Soares, queiram se manifestar pelo microfone. Os que estão à distância, que nós estamos contando aí com a presença, Sávio Souza Cruz e Ulisses Gomes. Não havendo quem queira se manifestar, doa por aprovado o parecer do ilustre deputado Cássio Soares ao projeto de lei em discussão que foi aprovado agora. Então, que já foi discutido. Mensagem 100/2020, turno único. Isso já foi distribuído avulso. Nós vamos colocar em discussão o parecer. Não havendo quem queira discutir, vamos colocar em votação. Então, em votação o parecer, né? Aqueles que queiram rejeitar o parecer, queiram se manifestar pelo microfone. Não havendo quem queira se manifestar, doa por aprovado. A mensagem número 100/2020. Mensagem 102/2020, turno único. Encaminho os convênios que especifica aprovado na 329, eu teria sido. Tricentésima, né? 29ª reunião extraordinária do Conselho Nacional de Fazenda, da Política Fazendária, CONFAS. O autor governador Romeu Zema Neto, e está, então, em discussão o parecer. Não havendo quem queira manifestar, vamos colocar em votação o parecer. Os senhores deputados que queiram votar contra o parecer, queiram se manifestar pelo microfone. Não havendo quem queira se manifestar, vão colocar em votação. Dou por aprovado. Mensagem número 109/2020. Turno único. Encaminho os convênios que especifica aprovados na 179, né, 179ª reunião ordinária do Conselho Nacional de Política Fazendária. Deputado Cássio Soares é o relator, conforme já está na distribuição do avulso, todo mundo já sabe, então vamos colocar em votação. Da mesma forma, simbolicamente, aqueles que queiram se manifestar contra o parecer, manifeste-se pelo microfone. Não havendo quem queira manifestar, nós damos por aprovado. Mensagem número 114/2021. Da mesma forma, quem queira se manifestar contra o parecer, manifeste no microfone. Queira fazer o uso do microfone para se posicionar. Não havendo quem queira se posicionar, doa por aprovado. Mensagem 120/2001. Deputada Laura Serrano foi o relator. Da mesma forma, nós vamos colocar em votação o parecer, porque em discussão ninguém se manifestou. Então, aqueles que queiram, deputados que queiram se manifestar contra o parecer, faça uso do microfone. Não havendo, nós damos por aprovado. Mensagem 122/2021, da mesma forma, o autor é o governador Romeu Zema Neto, a relatora é a deputada Laura Serrano, os deputados que, em votação, os deputados que estão contrários ao parecer da deputada Laura Serrano, manifeste pelo microfone. Doa por aprovado. Mensagem 127/2021. Encaminho os convênios. Mensagem 127/2021. Não há necessidade de ler, porque já foi distribuído o avulso. Em discussão ao parecer, não havendo quem queira se manifestar, nós solicitamos que, em votação, aqueles que queiram se manifestar contra o parecer queiram fazer uso do microfone. Não havendo, doa por aprovado. Mensagem 132/2021. Da mesma forma,
Em discussão o parecer, não havendo quem queira se manifestar, nós vamos dar por aprovado. Em votação, né? E fazemos um hiato aí. Aqueles que queiram rejeitar o parecer, faça uso do microfone. Não havendo, está aprovado. Segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento 8.240/2021. Turno único, requer seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providência para que parcela dos recursos advindos do acordo com a empresa Vale seja destinado para apoio aos setores de turismo, hospitalidade, cultura e de eventos, que foram os mais afetados pela pandemia da Covid-19. Autor, Comissão de Desenvolvimento Econômico. Em votação, requerimento, senhores deputados que o aprovam, os deputados que queiram manifestar contra o requerimento, que vota contra o requerimento, queiram manifestar pelo microfone. Não havendo manifestação, dou por aprovado. Requerimento 8.446/2021, turno único, requer seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providência para que não sejam modificados nem remanejados os recursos previstos para a área de segurança pública no âmbito do projeto de lei número 2508/2021, relativamente ao acordo judicial firmado pelo Estado com a Vale S.A. para reparação dos danos decorrentes do rompimento de barragem na mina Córrego do Feijão, em Brumadinho, ocorrido em 25/1/2019. O autor é a Comissão de Segurança Pública. Em votação, requerimento. Os deputados que queiram votar contra o requerimento, manifestem pelo microfone. Não havendo quem se manifeste, dou por aprovado o requerimento. Requerimento 8.521/2021, turno único, requer e seja encaminhado à Superintendente Regional da Companhia de Desenvolvimento dos Vales. Aqui dos Vales. Rio São Francisco e do Rio Paranaíba, Codevasf, em Montes Claros, pedido de informação em relação às transferências de recursos financeiros por meio de convênios ou outros ajustes efetuados pela Codevasf desde 2019 até a presente data, fornecendo listagem de situações em que houve o repasse de recursos e aquisição de maquinário ou outros bens via licitação, mas não se concluiu a entrega ao destinatário. Abrangência. Projetos a serem executados no território de Minas Gerais por meio de recursos federais ou estaduais, advindos de emendas parlamentares ou não, informando a pendência, irregularidade ou outro motivo que impediu a conclusão e esclarecendo as providências que estão sendo tomadas para solucionar cada caso. Os autores, deputados Celindo... Cleitinho Azevedo, deputado Bartô, deputado Beatriz Cerqueira, deputado Carlos Pimenta, deputado doutor Jean Freire, deputado doutor Paulo, deputado Duarte Bechir, deputada Elismar Prado, deputada Ione Pinheiro, deputada Ione Pinheiro, deputada Leninha e deputado Rafael Martins. Em votação, requerimento, aqueles deputados que são contra o requerimento queiram se manifestar pelo microfone. Não havendo manifestação, dou por aprovado o requerimento. Requerimento 8.868/2021, turno único, requer seja encaminhado ao secretário de Estado da Fazenda pedido de providência para que regulamente o artigo 9º da Lei 23.801, de 21 de maio de 2021, e revogue imediatamente o Decreto nº 48.196, de 26 de maio de 2001. Autor, deputado Alencar da Silveira. Em votação, o requerimento. Aqueles deputados que queiram votar contra o requerimento do deputado Alencar da Silveira, queiram se manifestar pelo microfone. Não havendo quem se manifeste, doa por aprovado. Requerimento 8.923/2021, turno único, requer seja encaminhado ao coordenador do colegiado dos comprometentes do acordo da Vale
em Belo Horizonte, pedido de informações consubstanciadas em relação, contendo o nome completo e a localização das pessoas físicas residentes nos municípios de Pequi, Florestal, Esmeraldas, Pará de Minas, São José de Varginha, Maravilhas, Castanópolis, Paraopeba, Fortuna de Minas, Papagaios, Pompéu, Curvelo e Felislândia, que receberam nominalmente algum tipo de reparação ou compensação específica para elas ou sua família, para elas ou sua família, decorrentes do acordo firmado em 4/2/2021 entre a Vale S.A. e o Governo do Estado, o Ministério Público do Estado de Minas Gerais, o Ministério Público Federal e a Defensoria Pública de Minas Gerais, o autor, Comissão de Participação Popular. Em votação, requerimento, senhores deputados que se colocam contra, queiram manifestar contra o requerimento, queiram se manifestar pelo microfone. Não havendo, está aprovado o requerimento. Requerimento número 8.924/2021, turno único, requer seja encaminhado ao coordenador do colegiado dos comprometentes de acordo da Vale em Belo Horizonte, pedido de informações consubstanciadas no nome completo e na localização das pessoas físicas residentes nos municípios de Pequi, Florestal, Esmeraldas, Pará de Minas, São José de Varginha, Maravilhas, Caetanópolis, Paraopeba, Fortuna de Minas, Papagaio, Pompéu, Curvelo e Felislândia, que receberam nominalmente algum tipo de reparação ou compensação específica para elas ou sua família, decorrentes do acordo firmado em 4/2/2021 entre a Vale S.A. e o Governo do Estado, o Ministério Público, o Estado de Minas Gerais, o Ministério Público Federal e a Defensoria Pública de Minas Gerais. Autor, Comissão de Participação Popular. Em votação, o requerimento. Os deputados que queiram rejeitar o requerimento, queiram se manifestar pelo microfone. Não havendo quem se manifeste, doa por aprovado. Terceira fase, recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Não tem, não? Não. Cumprida a finalidade, eu pergunto ao deputado Cassoares, os demais deputados à distância, se querem fazer algumas considerações ou propor qualquer, tratar de alguma matéria. Não havendo matéria nenhuma a ser tratada, eu, cumprida a reunião, cumprido a, obrigado, presidente. A finalidade da reunião, nós... Hein? Deputado Ulisses, quer fazer uso da palavra? Cumprida a finalidade da reunião, nós agradecemos a presença de todos, determinamos a lavratura da ata e encerramos os nossos trabalhos. Agradecendo a presença de todos. Obrigado, presidente. Obrigado.